procurando a paz. Andei tanta procura de paz, andei por caminhos que não satisfaz. Pelos caminhos do mundo, eu não fui capaz de encontrar alegria e nem mesmo paz. Uma tristeza imensa invadiu a minha alma, tirou-me o sossego, me deixou sem calma. Em meio à aflição, desespero e trauma, clamei a Jesus e recebi calma. Sentindo a paz que Jesus me deu, pude contemplar minha vida salva de todos os perigos que me sucedeu. E pelo seu sangue, minha alma é alva. Os caminhos do mundo são tão diferentes, ingratos caminhos que enganam a gente. Os olhos parece que são cor-de-rosa, mas depois é negro, estrada espinhosa. Caminhos sem rumo, destino ruim, são caminhos que jamais servirão para mim. Caminhos, no começo é paz, mas no fim é guerra. Estes são os caminhos dos homens na terra. O caminho hoje por onde eu passo é estrada plana, não tem embaraço. Caminho este, fonte de alegria, é viver com Cristo no meu dia a dia. Com Jesus eu posso viver mais feliz e posso vencer toda a tentação. E minha alma então radiante diz: tenho alegria, paz no coração. Jesus me salvou e me deu certeza que este caminho é certo, caminho de beleza, caminho de glória e de esplendor. Só com Jesus Cristo, o meu Salvador.